Olha que maravilha! Ah, foi? Quem planta, colhe. Em tempo de colheita, a paisagem se colore de pontos vermelhos. Beleza e riqueza desta região. Ah, eu tinha vontade de comer uma maçã. Naquele tempo tinha umas maçãs argentinas. Filho, eu tinha vontade de roubar uma maçã. Meu Deus! Quem planta, colhe. Nada, filho, eu tinha vontade de roubar uma maçã. Meu Deus! Roubar isso aí e correr de comer. Jesus! Firula Memes. Tô amando.